Depois eu vou me almoçar. Fever and red skin rashes, followed by cough and/or sneezing and/or conjunctivitis. Seek the closest health unit. Tripulação, estamos próximos à decolagem. Prezados passageiros, em nome da tripulação de cabine, é um prazer compartilhar este voo com vocês. Para sua...
escolherem voar com a LATAM. Para sua segurança, pedimos que permaneçam sentados até que o aviso de atar cinto seja apagado e até que a sua fileira seja chamada para o desembarque. Evitem aglomerações no corredor. Não se esqueça de que o uso de máscara cobrindo o nariz e boca é obrigatório e abram com cuidado os compartimentos superiores, pois as bagagens podem ter se movimentado durante o voo.